Eita! Uma folha, cara! Fica cagando em casa! Oi, pra você que não me conhece, meu nome é Lucas Lille. E pra você que é novo aqui no canal, acabou de chegar aqui por acaso, já se inscreve embaixo, vídeo todo dia. E pra gente chegar logo na meta dos 8 milhões de inscritos. Vai ter festa nos 8 milhões. Só se tu for fazer, porque eu não tava sabendo nada. E o negócio é o seguinte, estamos indo agora encontrar o Felipe. Pra quem não sabe, o Felipe é o nosso cabeleireiro. Faz tempo que eu não vejo o Felipe. Estou parecendo um leão mindinho. Então a gente vai lá no Felipe pra ele dar um jeito nisso aqui, porque não dá, né? Eu estou sobrevivendo com esse cabelo. Então esse é o antes. O depois vocês vão ver daqui a pouco. Ainda vou ver se eu consigo fazer minha sobrancelha. E é uma coisa que eu gosto de fazer. Eu acho bonito sobrancelha de homem feito. É bicho, é rap, tem guerreiros, clima com guerreiros. Estados Unidos, 9 quilômetros é igual a 9 minutos dirigindo. São Paulo, 9 quilômetros, 45 minutos. Ai, boy. Vou te perguntar como que fala. Não fala pra mim. Como é que fala? Eu tenho vontade de segurar a mangueira de bombeiro. Epa! Tem vontade? É, quando ficar. E você quer falar de outro jeito? É. Não tem como. Porque tá feio falar assim. Quero segurar na mangueira do bombeiro. Não, mas aí tá errado. Eu não tô aguentando mais, não. Entrando. Aleluia. Estacionei exatamente em cima de um cacho de banana. Ah, que bosta. Eu ia te dar o maior susto, velho. E aí? How are you, man? Bien. Quanto menor o número, mais escuro, é mais isso? Mais escuro. Então bota o 02. Que 02, hein? Então, que... Nós vamos ser o casal bonitinho. Nós vai dormir bem aí, velho. A gente tomou dois sucos de maracujá pra de manhã. Tá bom. Tá quentinho. Quentinho. Que olho. Ai, meu Deus, que susto! Sub-zero. Sub-zero, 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 sub-zero. Parecendo um sub-zero? Não, tá muito feio. E quem é o sub-zero? É um super-herói? Quê? Não é vou falar que é super-herói, vou pagar uma cerveja. Essa é a etapa que eu me sinto mais ridículo. Parecendo a vó do Wolverine. Faz o Satanás correr! Como é que a mulher fala? Tá bonito, ficar feio. Tem que ficar feio primeiro. Você conseguiu! Tá linda. Bate cabelo, vai. Agora no corte vou ter que gritar, porque tá chovendo pra caramba. Do nada começa a chover, né, velho? Porra, velho. Que chuva, né? É, não é? Ah, tá chovendo. Tá caindo o céu. Caindo o céu. Tá porra. Ô, louco. Caraca, aí sim, viu? Só que eu acho que não tá dando pra ver nada no vídeo. Personalizada, moleque. Ó. Top. Top. Sabe que é um conjunto, né? Esse tem o seu nome também? Tem. Olha! Olha! Olha o tanto de cabelo, velho. Olha o tamanho. Deus está aqui. Aleluia. Tão certo como aqui. Espírito, espírito. Não, não cantava, você não canta. Vamos voltar pra vida real, vai fazer maquiagem, vai fazer vídeo, vou cortar cabelo. Vou cortar cabelo, você vai pro karaokê? Ela já foi. Eu sei que vou, eu sou estrela. Tirou nota boa? Oxê, a nota são os aplausos, eu nem vejo. Não entendi. Ela vê os aplausos assim, pra ela não ver, né? A galera bate palma pra trás. Então aqui, ó. Aqui, ó. É assim. Galera, esse aqui foi o resultado e não gostei, se demite. Beleza, valeu. Tchau. Tchau. Brincadeira, gostei muito, como sempre. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like lá e não esqueça de deixar o seu comentário. No caso, eu que edito e essa parte não vai. Ah, beleza, valeu. Mentira, mas obrigado, Felipe. Obrigado. Obrigadão. Esse aqui é o resultado da maquiagem da Bruna e do cabelo dela. Tá linda, formosa, como uma princesa glamourosa.
E agora a gente vai ali no shopping rapidinho antes de voltar pra casa, porque eu preciso comprar uma película pro meu celular. E por incrível que pareça, já tem película pro iPhone X, pro iPhone SX. XS Max. Errei. Já tem película pro iPhone XS Max. Eles disseram que tem, então a gente vai lá pegar. Porque não dá pra ficar usando o celular sem película. É muito arriscado. Gente, a bolsa da Bruna é assim, uma floresta. 30 anos depois. Pode falar placa ou tem que dar o papelzinho? Tem que dar, né? É, deixa eu procurar então direito. Faça sentido menor. As anotações aqui do carinha que trabalha no estacionamento. Não entendi nada. Eu não sei como que acontece coisa só comigo. Não tem nenhum carro em cima de banana. Aí chega o meu. O coqueiro tá envergado, velho. Não faz sentido nenhum isso. Tá envergado e a banana tá bem ali em cima do motorista ali. Já sei por quê. Porque na hora que eu for entrar no carro vai cair na minha cabeça. Tá repreendido. É uma armadilha de Satanás. Armadilha de Satanás. Cuidado com ela. É uma armadilha de Satanás. What the fuck? Quer uma banana? Eu te dou uma. Caraca, você me pegou as gêmeas ainda. Quando eu tiver filho, vai ser gêmeos. Que viagem é essa? Vai queimar a mão, viu? Qual do leite? Leite de fruta queima a mão. Filho de gêmeos, né? Essa eu não sabia que pegou na banana gêmea, vai ter gêmeos. Vou mostrar que eu tenho superpoderes. Que isso? Eu tenho superpoderes. Que trânsito ruim do cão do diabo ruim. Capiroto. Meu sorriso me chamando, eu vou. Tu viu algum? Polícia civil acabou de passar aqui entre a gente. Não queria falar pra vocês, isso era um segredo, mas a Bruna tem dívidas com a justiça. Tem, sabe o que eu fiz? Matei meu ex. Mentira, que eu vi ele vivinho. Qual o nome do shopping que a gente tá indo agora? Vila Olímpia. Vila Olímpia. Tá bem. Nem usando meu celular, porque ele tá sem película, aí eu deixei ele dentro da caixinha guardado. Só vou tirar pra pôr a película. Porque se arranhar a tela desse celular aqui, é um fígado que eu vou ter que vender. Não. Ou fígado, porque eu só tenho um. Setor C10. Setor C10. Setor C10? Setor C10. Ó, da hora esse shopping. Já gostei da... Errei. Errei. Já gostei do estilo, ó. A gente já veio aqui? Não, né? Primeira vez que a gente vem nesse shopping. E a gente tá vindo nesse porque ligou em outros lugares pra ver se tinha película e não tinha. Mas aqui tem. Pelo menos foi o que o cara disse no telefone. Achamos a loja que tem a película. Aí, assim, pra gente ter uma segurança que realmente funciona, precisamos de um teste, né? Concordo. Vamos ao teste. Porra. Tá aprovado. Olha lá, ó. Eu não tenho coragem. Podia ser o iPhone 2. Eu não ia fazer. Vou levar essa belezinha aqui que eu tava procurando. Que é o quê? Carregamento por indução. Caraca. Tá certo? Tá certo. Caraca. Agora eu fiquei orgulhoso. Põe seu celular em cima. Já queimou. Carregou. Eu vou querer, esse aqui eu vou levar. É porque eu só tenho um, né? Não, você nem tem carregador que você deixou os nossos lá, né? Lá eu nem tenho, é verdade. Eita porra do caralho. Eu pedi um macarrão. O meu é o tradicional de sempre. Arroz, feijão, batata frita. Duas picanhas. Cebola. Que choque. Olha o prato do menino. Nossa, parece que tá morrendo de fome. Eu tô mesmo. Comprei 1 quilo de farinha. O feijão é temperado de um jeito diferente. Inha. Se você soltou um pum, dá uma risadinha. Olha que maravilha. Eu usei o celular o dia inteiro. Olha quantos por cento de bateria. Como assim? Porque eu uso o celular aqui na mesa e quando eu paro de usar, eu já coloco aqui. Então ele carrega o dia inteiro, toda hora, todo momento. E agora eu vou ali dar uma péssima notícia pro Salles. Péssima notícia. O vídeo lá que a gente falou do sótão bateu a meta. Vamos ter que ir no sótão. Calma. Era 400, não chegou. Mas falta só um, não. Véio. Vai bater daqui a pouco, velho. Não, véio. Vai não, velho. Na hora que bater, a gente vai. Se bater, tipo, nessa madrugada, a gente vai nessa madrugada. Então já tá avisado aí pra vocês que vai ter o vídeo da gente indo no sótão. E é isso, agora a gente tá rindo, mas na hora de subir eu sei que vai ficar pesado o clima. E provavelmente não vai ser um vídeo engraçado. Então você já se prepara, quando for assistir o vídeo, vai ser tenso.
Mas então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Esse vídeo foi editado, moleque. Esse daqui foi edição pesada. Deixa o like aí pelo trampo, pelo esforço. Sempre tentando trazer o melhor conteúdo pra vocês. Melhor qualidade de edição. E é isso aí. Se inscreve se ainda não for inscrito. Estamos rumo a 8 milhões de inscritos. Clica aí nesse botão vermelho pra você ajudar a gente a bater essa meta. E é nóis. Até o vídeo de amanhã. Fui.